Deixa eu dizer uma coisa. E vocês estavam, tipo, sei lá, com 18, 19 nessa época? Não. Nada. Mais? Eu tinha 20. 20. Já, já tinha largado o colégio. Eu tinha 15, 14. É. É. Já tinha largado a faculdade. Na real, na real, a gente já era. Já tinha bandas, né? Já tentava. Mas a gente. Mas eu comecei a beber com 2 anos, né? Pode crer. Muito bom. Ah, mas que maravilha. Na chupeta, né? Pra dormir? Não, foi assim, cara. Tipo. Essa é boa. Vamos pra esse lado aí. Os meus pais, eles ficavam sempre na porta do restaurante pra que eu pudesse, tipo assim, flutuar pelo restaurante, né? Então, uma vez eles estavam em Caxias lá. E aí a mãe viu e, tipo assim, todas as toalhas da cantina estavam puxadas e não tinha resto de vinho nas coisas que estavam encerrando. Coisa, ela me pegou, eu tava com um bafão de vinho. Assim. E no outro dia uma dor de cabeça do caramba. Não, então com 20 anos eu já tinha, né, uma trajetória. Com 20 anos assim, ele já tinha 18 anos de trago. Período bom, né, cara? Bom viver assim, né? Fazendo ele caiu no caldeirão, literalmente. Ah, era outro tempo, né, cara?